a princesa Elian e estes são os meus pais, o rei e a rainha. Ou pelo menos eram. Até que um feitiço negro os amaldiçoou. Este nosso segredo não vai durar muito mais. O teu reino precisa de um novo monarca. Eu sei disso. Pai, põe o guarda no chão. Mamãe, eu tenho muitas saudades vossas. Cuidado com a obscuridade. Se não voltarem ao normal rapidamente, serão monstros para sempre. Eu não vou deixar que isso aconteça. Soldados, os portões, fechem! Podem embarcar numa revigorante aventura pelas montanhas, pelos desertos, pela floresta obscura da eterna obscuridade. Oh! Eles não são os teus pais. Eu sou apenas criaturas. Estás enganado! Eles estão ali dentro! Têm de estar! Nós temos de quebrar este feitiço! Os meus pais estão a voltar para mim! Sim, é verdade! Devem ter tantas coisas para me dizer. Eu gosto do som da minha voz. És mesmo meu pai. Eu não compreendo o teu afeto por essa coisa.